Hello, everybody! How are you? Good morning, kids! E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Então, estamos aqui para o nosso encontro de revisão, Review of English. E antes de iniciarmos, vamos nos colocar em momento de oração, posição de oração, e vamos clamar ao Espírito Santo que venha sobre nós nesse momento. Que ele ilumine a nossa sabedoria, a nossa inteligência. Vamos lá? Vinde, Espírito Santo, fonte de toda ciência, derramai a vossa luz sobre a nossa inteligência. Amém? Então, galerinha, para você que está assistindo somente à tarde, good afternoon, e para você que está assistindo à noite, good evening. Então, galerinha, hoje nós teremos Review of English, né? Uma revisão da unidade 3 and 4, né? Do capítulo 2, a unidade 3 e 4. Nós veremos sobre African Animals, Numbers and Circles. Então, let it go. Vejam só, African Animals. Lembram que nós vimos alguns animais africanos, como por exemplo, tenho aí lion, gorila, hippo. O que vocês vão fazer agora? Vão pausar o vídeo e vão escrever esse título aí no caderninho de vocês: African Animals e o nome desses três animais. E depois vocês vão ler esses nomes, ok? Lion, gorila, hippo. E vão prestar bem atenção na escrita dele em cada letrinha, ok? Então, pausem o vídeo e podem fazer bem devagar, sem pressa, ok? Quando terminarem, deem o play para continuar. Agora temos mais três. Nós temos aí giraffe, elephant, zebra. Giraffe, elephant, zebra. Então, vocês agora vão pausar novamente e vão escrever aí o nome dos elefantes. Vejam que a zebra, ela tem a escrita no inglês igual em português. Só muda a pronúncia. Em vez de zebra, é zebra. Giraffe. É bem parecido, né? Girafa, giraffe. Né? Só que com dois E's e o E no final. E elephant com PH. Então, pausem, escrevam, depois deem play. Esses são os nossos African Animals, ok? Lion, gorila, hippo, giraffe, elephant, zebra, ok? Agora vamos continuar. Identify the animals. Identifique os animais. Na afirmativa, quando eu quero falar que aqueles são os animais que eu estou falando. Por exemplo, they are lions. Eles são leões. Vejam aí essa frase que está de red, vermelho, né? They are lions. Eu estou afirmando que eles são leões. E na imagem ao lado, they are giraffes. Eu estou afirmando que elas são girafas, elas ou eles. Quando eu quero me referir a eles ou elas no inglês, eu uso o pronome they. Eu uso o are quando eu estou me referindo ao plural, quando é mais de uma coisa, ou mais de um animal, ou mais de uma pessoa. Então, meu plural, sempre eu vou usar o are. Então, they are lions, they are giraffes. Continuing. Aí agora, ali nós vimos a frase afirmativa. Eu estava afirmando que eram lions and giraffes. Que vocês vão aproveitar e voltar lá o vídeo, que eu esqueci de pedir para pausar e escrever as frases, tá bom? Vocês vão voltar lá, vão pausar, escrever as frases, tudo que está no slide.
e depois dão play e vão continuar e voltam para essa imagem. Aqui eu quero perguntar: Are they hypos? Então, gente, vejam só. Quando eu estou afirmando, eu coloco they are lions, they are hippos, mas quando eu vou perguntar, o are vai vir em primeiro lugar. Ele vai trocar de lugar com o they. Então, em vez de ficar they are hippos, vai ficar are they hippos? Inverte a posição. O are que vinha depois do they, agora na pergunta, ele vai vir antes. E se a minha resposta for positive answer, uma resposta positiva, eu vou dizer yes, they are. Por que que eu vou colocar yes, they are? Porque na pergunta eu tenho are they. Então eu tenho que usar o mesmo pronome e o mesmo verbo. Só que na pergunta fica are they e na resposta fica they are. Ok? Por que que é they are they na pergunta? Porque eu tenho mais de um, então eu tenho o plural. Se eu tivesse somente um hippo aqui, eu falaria is hippo? É ele um hipopótamo? Yes, it is. Sim, ele é. Porque eu usaria o is no singular, mas como está no plural, eu estou falando deles. Are they? They significa eles ou elas, tá? Então, are they hippos? Yes, they are. Isso para quando a minha resposta é positiva, positive answer. Quando a minha resposta é negativa, vejam só. Are they gorillas? São gorilas aí? Não, são zebras. Então, negative answer, no, they aren't. They are zebra. Não, eles não são. Eles são zebra. Então, quando a minha resposta é negativa, eu vou iniciar com no, passa vírgula, they, porque eu uso they na minha pergunta. Aren't, que é o are, e a abreviação do not, que quando a resposta é negativa, eu começo com no. E termino aqui, ó, com esse N apóstrofo, que é essa vírgulazinha aqui em cima, e o T. Aqui na frase, are they gorillas? Palavra gorila, tá faltando uma letra E, tá? Deve ter sido na hora da digitação o corretor. Mas, no problem. Vamos lá continuar. Agora que nós já revisamos os nomes dos African animals, vamos revisar os numbers. Vejam só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Só estamos revisando, porque os números, vocês já estão vendo eles desde lá do primeiro bimestre, vimos em sala de aula, vocês fizeram uma atividade onde tinham que gravar um vídeo falando o nome dos números em inglês para mim, enviaram. Então, já devem estar bem afiados aí nos números, né? E como eu já pedi para escreverem esses nomes outras vezes, devem estar afiado tanto no vocabulário, na pronúncia, como também na escrita. Então, agora vocês vão pausar o vídeo, escrever o nome desses números, prestando bem atenção em cada letrinha. Depois dão play e continue, ok? Porque agora nós vamos falar do circo, the circles. Nós temos aí personagens do circo. Nós temos clown, acrobat, jungle, vejam só, o palhaço, acrobatas e o malabarista. Vejam só a escrita de cada um desses personagens em inglês. Clown, acrobat,
Jungle. Copiem aí também, se quiserem escrever a tradução. É só olhar para a imagem. Clown, palhaço, acrobata, jungle, malabarista. Depois que derem o pause e escreverem, dê o play e continue. Nós temos aí Magician and Ringmaster, né? O mágico e o mestre de cerimônias. Magician, Ringmaster. Vocês vão escrever agora também o nome desses dois personagens e vão praticar a pronúncia. Magician, Ringmaster. Magician, Ringmaster. Ok? Copiem esses nomes, deem um pause, copie, depois dê o play. Continue. Agora que a gente já viu os nomes dos African Animals, Numbers and o nome dos personagens do Circus, veremos agora sobre feeling, como eu estou me sentindo. Vejam aí esses emotions. I'm sad. Eu estou triste. Copiem essa frase se vocês quiserem fazer o desenho para relembrar. Ótimo, ok? I'm sad. I'm happy. I'm sad. I'm happy. Então, triste e feliz. Então, é muito importante que vocês aprendam para que vocês desenvolvam mais o vocabulário. Então, I'm sad, I'm happy. Ok? Só que nós temos também outros. I'm thirsty, quando eu estou com sede, né? I'm thirsty. E quando eu estou com fome, I'm hungry. I'm hungry. Escrevam também essas palavrinhas aí para que vocês possam recapitular. Então, além de ver o nome dos African Animals, Numbers, The Circle e Feeling, a gente viu também como que fazemos perguntas e respondemos. Ok? Are they gorilla? São eles gorilas? Yes, they are. Or no, they aren't. Isso são respostas curtas, tá bom? Então, é muito importante que vocês pratiquem bem essas perguntas e essas respostas, beleza? Então, gente, bye!